A glória, a Ele a honra, a Ele o louvor para sempre. A Ele a glória, a Ele a honra, a Ele o louvor para sempre. Depois nós vamos ter o louvor novamente, mas se assente, vou mudar um pouquinho a ordem do culto e vou dizer por quê. Glória a Deus. Nós estamos aqui com o pastor Samuel Mussusso, né? E o pastor Jeremias Gomes. Um é de Londres, o outro é de Angola. Fique de pé. Aí, vocês querem receber com aplauso. O irmão Daniel Barros, que é lá da DEVEC, lá de Curitiba, que está aqui acompanhando. Pode dar um aplauso também. Deus abençoe. Pode sentar. Eu vou precisar, não gosto de fazer isso, mas eu estou de avião de carreira, porque amanhã de manhã eu falo para pastores. Então eu tenho que sair, eu estou aqui olhando o relógio, a hora do voo, para eu não perder o avião. E o pastor, eu vou dar ele vai. Depois o pastor Samuel vai pregar depois. Mas eu vou dar aqui 3 minutinhos agora para ele. Tá certo? 3 minutinhos. 3 minutinhos de inglês. Fala para ele, é 3 minutos mesmo. Porque 3 minutos de brasileiro pode ser 10. É 3 minutos de inglês. E vou pedir licença aos irmãos que eu vou ter que sair. Depois, então, o louvor volta com mais um hino e o culto segue, não é, o trâmite. Eu cheguei, preguei nesse final de semana em Brasília e no domingo recebemos 35 novos membros na igreja. Deus está abençoando lá. Chega então aqui, pastor Samuel, eu vou dar. Vai falar com o intérprete? Ou vai falar? Vai falar com o intérprete, irmão? Intérprete? Vai falar com o intérprete? Então, cadê o outro microfone? Onde? Isso. Venham, vem aqui. Isso. Em relação à revelação que o Senhor nos deu, papai, a venta em relação a 20 anos de casamento, tem sido uma bênção. Tu parli papai e a mariage na Brasil, na África, na Europa, partout ou na Tamboli. Nós falamos do casamento em relação ao nosso país Brasil, a África e alguns países europeus. E nós vimos que na África as pessoas têm enfrentado muitos problemas. Dentro das guerras, eles estão faltando vestuários, eles não têm medicamentos, mas com a ansiedade que nós temos, nós queremos ser uma bênção para esse povo da África. Porque próximo mês estaremos viajando para a África. Estaremos viajando com o nosso pastor Rodrigo. Ele é daqui, aqui na sede. Eu vou levar 4 pastores brasileiros, vamos ir visitar Congo Democrático para entregar remédio, roupas. É por isso que nós trouxemos esse material. Nós queremos que todo mundo, você que quer salvar uma alma lá na África, se você comprar esse livro, você vai ser uma bênção para uma alma. Vamos levar medicamentos, alimentos
e roupas. Se você comprar o livro, vai ser uma bênção. Esse livro aqui, o preço é evangélico, a partir de 20 reais até não tem limite. Amém. Amém. Porque mon labiso ya Brésil, a sorti on a dollar bien dans carte livre. Et si você tentar converter a nossa moeda brasileira em relação ao dólar ou a nossa moeda aí da Inglaterra, não é nada. Por isso nós queremos que você que quer salvar uma alma na África, compre o livro. Eu não quero voltar com esse material. Está em português. E temos também aqui as campanhas que foram realizadas lá na África. E está sendo vendido 10 reais. Eu vou estar aí autografando lá. E depois vamos estar aí batendo e tirando algumas fotos. E você que quer ir visitar, conhecer a África, pode entrar em contato comigo. Vai ser uma bênção. Que Deus abençoe. Hoje queremos compartilhar sobre o impacto da palavra de Deus. O nosso tema de hoje é o impacto da palavra de Deus. Nós queremos falar sobre o impacto da palavra. Por que a palavra de Deus? O impacto da palavra de Deus na vida das pessoas. Neste mundo, nós queremos exaltar a palavra de Deus. Em cima de todos. Em cima de todos. Amado, ouça. Nós estamos aqui por causa da palavra de Deus. Sem a palavra de Deus, não estaríamos aqui. E nós queremos ver como o impacto da palavra se manifesta nas nossas vidas. Vamos lendo rapidamente. João capítulo 1, versículo 1 a 3. João capítulo de número 1 a 3. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por Ele, e sem Ele, nada do que foi feito se fez. Diga amém. Amém. Diga amém forte. Amém. Hoje é o teu dia. Deus quer te visitar. A Bíblia diz: no início era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Tudo foi criado pela palavra. Nada foi criado sem a palavra de Deus. Ouça, povo de Deus: no princípio era a palavra, e a palavra estava com Deus, e as palavras era Deus. Tudo foi criado pela palavra. Ouça, povo de Deus: a Bíblia diz, tudo passará, mas a palavra de Deus nunca passará. Tudo passará, tudo passará, mas a palavra de Deus, ela nunca passará. Tudo passará, mas a palavra de Deus nunca passará. As casas vão passando, viaturas, carros vão passando, o mundo vai passar, os presidentes vão passando, mas a palavra de Deus, a palavra de Deus, a palavra de Deus, ela nunca passará. Nós queremos exaltar a palavra de Deus, porque a palavra de Deus é a vida. A palavra de Deus é Deus. A palavra de Deus dá solução. No princípio era a palavra. No princípio não era Satanás. No princípio não era sofrimento. No princípio não era doença. No princípio não era economia. Mas o princípio é a palavra.
Ouça, povo de Deus. Os presidentes vão passando. O mundo vai passar. Mas a palavra de Deus, a palavra de Deus, ela nunca passará. Ela nunca passará. Você precisa da palavra de Deus. Ouça, povo de Deus. Quando a palavra de Deus vem na vida do homem, a história muda. A palavra de Deus, ela entra em qualquer lugar. A palavra de Deus, ela mudou a história de muitas pessoas. Ouça, povo de Deus. Tem muita gente. O doutor vai falar com ele que você vai morrer. Você tem câncer. Mas quando a palavra de Deus, quando ela se manifesta na vida de alguém, a enfermidade vai perder o poder. Ouça, povo de Deus. A palavra de Deus. Se você entrar no hospital, se a palavra de Deus entrar no hospital, ela vai curar. A palavra de Deus. Se ela entrar na prisão, os prisioneiros vão se convertendo. Ouça, povo de Deus. No princípio era o verbo. No princípio era o verbo. Hoje as pessoas se lamentam por causa da economia, por causa da crise. Mas lá onde Deus está, a economia ela está normal. Porque a palavra de Deus é Deus. Ouça, povo de Deus. A Bíblia diz: Deus enviou a sua palavra. E a palavra o sarou. Aleluia. Amém. Porque a palavra de Deus, ela tem capacidade de criar, de livrar, de libertar, de salvar, de la vie, e de dar vida. A palavra de Deus, ela tem capacidade de libérer, de libertar, de sauver, de salvar, de bénir, e de abençoar. Lo shakarabakoraba shekerebe. Você precisa da palavra de Deus. Ouça, povo de Deus. Você precisa. Você não precisa da palavra do presidente. Você não precisa da palavra do doutor. Mas você precisa dessa palavra. Essa palavra é a vida. A palavra de Deus, ela permaneça eternamente. A palavra de Deus veio para te libertar. Nós vamos ver como o impacto da palavra, como a palavra de Deus se manifesta, como a palavra de Deus tem mudado vidas. Ouça, povo de Deus. As pessoas desconhecem o impacto da palavra. As pessoas desconhecem o valor da palavra. E hoje nós queremos ver como a palavra de Deus ela se manifesta. Como a palavra de Deus ela muda as coisas. Como a palavra de Deus se manifesta. Vamos lendo em Lucas. Lucas capítulo 10, versículo 38 a 42. A la capacité. Obrigado. E aconteceu que, indo eles de caminho, entrou Jesus numa aldeia e certa mulher por nome Marta o recebeu em sua casa. E tinha esta uma irmã chamada Maria, a qual, assentando-se também aos pés de Jesus, ouvia a sua palavra. Marta, porém, andava distraída em muitos serviços. E aproximando-se, disse: Senhor, não se te dá de que minha irmã me deixa servir só? Disse-lhe que me ajude. E respondendo Jesus, disse-lhe: Marta, Marta, estás ansiosa e afadigada com muitas coisas, mas uma só é necessária. E Maria escolheu a boa parte, a qual não lhe será tirada. Diga amém forte. Amém. Diga amém forte. Amém.
Écoutez, peuple de Dieu. Ouça, povo de Deus. Dieu a besoin de la parole você de Dieu. Precisa da palavra de et Deus. Dieu a besoin e Deus precisa de pessoas qui peut élever, que podem exaltar élever la parole de Dieu. Exaltar a palavra de Deus partout dans le monde. E no mundo inteiro. La Bible dit, a Bíblia diz un jour, um dia Jesus Cristo a côté de la Gata Ville, ele entrou numa aldeia. À côté de la Gata Ville, entrando naquela aldeia Bíblia à côté a Bíblia de diz que ele entrou na casa da Maria e Marta. Et entrando lá Bíblia a Bíblia diz Maria ela viu Jesus ela ficou muito alegre a Bíblia diz Maria ela correu avant de m'accoler Jesus Christ. Ele ficou lá sentadinha nos pés de Jesus. Então, Maria Vandi, enquanto ela estava aí, a parole, ela ouvia a palavra. Posta, porque ela precisava a compone, pensante, entender o pensamento de Deus a respeito da vida dela. E a Bíblia diz, Maria, Vandi, Maria estava aí sentada parole, para ouvir a palavra. E a Bíblia diz que a irmã dela, Marta, quando ela viu Jesus, ela correu muito rápido lá na cozinha. Ela foi preparar comida. Ela preparou comida. A Bíblia diz. Enquanto ela estava preparando comida, ela viu que o serviço era muito. Daí ela voltou até Jesus. Ela diz, Jesus, por quê? Eu estou trabalhando sozinha. Por que a minha irmã Maria, ela não pode vir me ajudar? Jesus diz para ela. Jesus deu uma palavra poderosa. Maria, ele disse, Maria, ela escolheu a boa parte. Ela escolheu a palavra de Deus. O que ela escolheu nunca lhe será tirada. Diga amém. Amém. Diga amém. Amém. Escute, povo de Deus. Ouça, povo de Deus. Jesus. Oh, xalaba, coraba, xacaraba. Jesus. Lo xacaraba, coraba, le makoraba shakara bababa Jesus. Écoutez, peuple de Dieu. Ouça, povo de Deus. O momento em que nós estamos, as pessoas não são apaixonadas pela palavra. As pessoas estão precisando de bens materiais. E essas coisas sempre vão passar. Mas Jesus, entrando na casa dessas duas, Jesus Cristo, ele precisava que elas entendessem o porquê da sua presença, trazendo uma palavra. Aleluia. Amém. E a Bíblia diz. E a Bíblia diz. Jesus Cristo. Jesus Cristo. Ele agradou-se com a Maria. Pourquoi? Por quê? Porque Maria. Porque Maria. Afandi. Ela estava sentada para ouvir a palavra. E Jesus Cristo ficou muito feliz porque Maria ela sabia a importância da palavra. Mas a Marta ela desconhecia o impacto da palavra. Ouça, povo de Deus. No tempo que nós estamos, as pessoas estão passando tempo pelo Facebook, WhatsApp. Ele vai entrando lá. Ouça, povo de Deus. Muita gente, se ele está aí com tablet, ou se ele está trabalhando com notebook, ordinateur. Notebook. Écoutez, peuple de Dieu. Ouça, povo de Deus. Mas a pessoa não tem tempo de entrar e estudar a Bíblia. Porque o pensamento dele só está ligado com a internet. Mas Jesus Cristo, ele precisa. As pessoas que vão ficar sentadas estudando a palavra. Porque nós precisamos que a palavra de Deus entrasse. Lo shakarababa. Lemba koraba shekerebe. Écoutez, peuple de Dieu. Ouça, povo de Deus. Jesus Cristo. Jesus Cristo. Ele não precisava de comida. Mas ele precisava trazendo para a palavra. Família Marina Marte. Para a família dessas duas. Porque Jesus Cristo. Ele sabia que já a morte vai entrar. Naquela família. Lázaro, ele tinha que morrer. Mas para ele alcançar a vida, convinha que a palavra de Deus entrasse naquela casa. Oh, xarababa. Le makoraba shekerebe. Você precisa da palavra. Na sua família. Na sua empresa. Nos teus filhos. Na tua geração. Você precisa da palavra de Deus.
Tu as besoin de la parole de Vous Dieu. Vous précisez la parole de Dieu. La Bible dit. La Bible dit. Nous avons Jean. Nous, Jean. Jean chapitre 15. Capitre 15. Verset 7. Verset 7. 7. La Bible dit. La Bible dit. Si vous demeurez à moi. Si vous êtes permanecer en moi. Et que mes paroles demeurent en vous. Et que as minhas palavras permanecem em vós. Permanecer vous les sera accordé. Pede tout ce que vocês vão pedir e vous será dada. Si vous demeurez à moi. Si vocês permanecerem em mim. Et que ma parole. Et que as minhas palavras. Parce que na carta parole. Porque dentro da palavra. Está no mistério. Tem muitos mistérios. Na parole. Dentro da palavra. Está no secret. Tem segredos. Na parole de Dieu. Dentro da palavra. Il est la vie. A vida. Il est la vie. A vida. Il est la vie. A vida. En parole de Dieu. Dentro da palavra. Écoutez, peuple de Dieu. Ouça, povo de Deus. Il y a besoin. Você precisa. De demeurer. De permanecer. En Jésus Christ. Em Jesus Cristo. Et la parole de Dieu. E que a palavra de Deus. Demeure à toi. Permaneça em ti. Il y a besoin de la parole de Você Dieu. Precisa da palavra de Deus. Tout passera, mais la parole de Dieu ne passera Tudo jamais. Tudo passará, mas a palavra de Deus ela permaneça para sempre. De génération en génération, batuba leka, mais la parole de Dieu ne passera jamais. As pessoas foram passando, mas a palavra de Deus ela sempre está permanecendo. Diga amém. Amém. Diga amém forte. Amém. Diga amém forte. Amém. La parole de Dieu. A palavra de Deus. Écoutez, peuple de Dieu. Ouça, povo de Deus. Tango Moïse akufi. Quando Moisés morreu. A Bíblia diz. Josué. Josué. Akuba ki malalese. Ele ficou, perdeu a vontade. Josué. Josué. Asa koye bate. Ele não entendia, não sabia. Akosala nini. O que ele ia fazer. Mais la Bible dit. Mas a Bíblia diz. Então, même si Josué. Que Deus falou com ele. Josué. Josué. Pour y réussir. Para ter êxito. Para você ter êxito. No teu ministério. A Bíblia diz. Em Josué. Capítulo 1, versículo 8. A Bíblia diz. Deus falou com Josué. Não se preocupe. Ele diz o seguinte. Que este livro. Não se afaste da sua boca. Mas medita nela dia e noite. Para você ter êxito. Para a tua vitória. Você precisa da palavra de Deus. A palavra de Deus. Ela te dará o caminho. La parole de Dieu. A palavra de Deus. Ela vai te dar sucesso. A palavra de Deus. Ela vai abençoar a sua vida. Ouça, povo de Deus. Você precisa guardar a palavra de Deus. Caminha com a palavra de Deus. Porque a palavra de Deus é o caminho, a verdade e a vida. Oh, xarabakorabashi. Louca makarabashi. Écoutez, peuple de Dieu. Ouça, povo de Deus. Tu as besoin de la parole Você de Dieu. Você precisa da palavra de Deus. La parole de Dieu. A palavra de Deus. C'est notre succès. É o nosso sucesso. Alléluia. Amém. Tu as besoin de succès. Você, se você precisar de sucesso. C'est la parole de Dieu. É a palavra de Deus. Parce que la parole de Dieu. Porque a palavra de Deus. C'est Dieu lui-même. É Deus. La parole de Dieu. A palavra de Deus. C'est la révélation. É a revelação. Si tu as la parole de Dieu. Se você tem a palavra de Deus. Tu as la révélation. Você tem a revelação. Écoutez, peuple de Dieu. Ouça, povo de Deus. Un jour. Um dia. Deus disse a Abraão. Eu preciso do teu Isaac. E a Bíblia diz. E a Bíblia disse. Abraão. Abraão. Isaac. Ele pegou o filho. Até na montanha. E levou até no monte. Tava como na montanha. Chegando lá no monte. A Bíblia diz. A Bíblia diz. Abraão. Abraão. Ele quis matar o filho. Quando ele quis matar. La voix de Milicolo. Houve uma voz lá. Então, Abraão. Deus falou, Abraão, não mata, mas olhe aí ao lado, l'agneau. O cordeiro, aleluia, amém, oh, xarababa, écoute, peuple de Dieu. Ouça, povo de Deus, l'agneau. O cordeiro, Azaki, ele estava ali, mais Abraham, mas Abraão, Amonakite. Ele não tinha visto, mais à cause de la parole de Dieu. Mas por causa da palavra, a capacidade, a capacité. Ela tem capacidade de revelar que o cordeiro está bem pertinho de você. Xaraba. Jesus. Écoutez, peuple de Dieu. Ouça, povo de Deus. Abraham. Abraão. Abraão. Ele não tinha visto que o cordeiro estava bem pertinho dele. Porque ele tinha problema da visão. Mas a Bíblia diz. Deus falou com ele. Abraão. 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 Não mata o filho. Mas olhe aí ao lado. O cordeiro está ali. Oh, xarababa. Korabasha. La parole de Dieu. A palavra de Deus. Ela, capacidade ela tem capacidade de, changer de mudar ton histoire. A tua história. Écoutez, peuple de
Dieu. Ouça, povo de Deus. Un jour, um dia. Moïse, Moisés. Azolela. Ele estava se lamentando. Anzambe. Meu Deus. Nini. Como assim? Nako libera pepe como Israel. Eu vou libertar esse povo? Nako lobaka bien te. Eu não tenho uma boa linguagem. Nako lobaka bien te. Eu não falo bem. Nasala capacité. Eu não tenho capacidade. Bíblia diz. A Bíblia disse. Moïse, Moisés. Azolela. Ele estava se lamentando. Anzambe tu ni Moïse. E Deus perguntou para Moisés. Moïse. Moisés, o que você tem? Moisés, o que tu tens? Moisés respondeu. Ele disse que, Senhor, eu tenho só o cajado. A Bíblia diz, Deus falou para ele, atira no chão. Quando ele atirou no chão, de repente, se transformou em serpente. Ele estava andando sempre com o cajado, mas ele não sabia que poderia se transformar em serpente. Aleluia. Aleluia. Quando ele olhou assim, ele viu o cajado que estava sempre segurado na mão se transformou em serpente. Ele assustou. Porque a palavra de Deus, ela tem capacidade de mudar tudo. Aleluia. La parole de Dieu. A palavra de Deus. A la capacité. Ela tem capacidade. L'impact de la parole de Dieu. O impacto da palavra de Deus. Écoutez, peuple de Dieu. Ouça, povo de Deus. Un jour. Um dia. La Bible dit. A Bíblia diz. Agar. Agar. Na carta deserto. Ele estava caminhando no deserto. Na namorada dele. Com seu filho. Tava comigo. Chegando lá, não tinha mais água. Dentro do deserto, ela ficou lá chorando. Meu Deus, o meu filho está morrendo. O meu filho está morrendo. Não tem água. A Bíblia diz: Agar estava chorando. Ela estava chorando. Ela estava chorando. Ela estava chorando. Ela diz que eu não consigo ver a morte do meu filho. E a Bíblia diz. E a Bíblia diz. Uma voz se fez ouvido. Agar. Deus falou, Agar. Colelate. Não chora. Tá lá olha aí ao lado. Exana, tem um poço de água. Oh, Jesus. Agar azolela. Ela estava chorando. Aieba que tem essa pemene. Ela não sabia que tinha um poço de água. Porque a visão dela estava com problema. Olha, povo de Deus. Quando Deus falou, Agar, não chora, não teme, olha ao lado, tem um poço de água. Oh, xalabababa. A Bíblia disse. De repente ele parou de chorar. Porque a palavra de Deus, ela tem capacidade de mudar a sua vida. A palavra de Deus, ela tem capacidade de donner, de dar a solução no problema que você está enfrentando. Ouça, povo de Deus. Tem outras pessoas. Ele está chorando. A minha casamento. Casamento. A minha casamento. Onde está minha esposa? Casamento. O casamento está aí ao lado dele, bem pertinho. Mas ele não consegue ver. Porque ele não tem revelação da palavra. Outras pessoas. Ele fica aí sentadinho ao lado da esposa da vida dele. Eles ficam lá sentadinhos. Mas ele desconhece que a esposa dele é aquele que está sentado ao lado. Aleluia. Amém. Agar. Ela não sabia que o poço de água estava bem pertinho dela. Abraão. Não sabia também que o cordeiro estava lá, bem pertinho dele. Moisés. Também não sabia que o cajado que ele andava é um milagre. Aleluia. Amém. A tua bênção está bem perto de você. Bênção a tua bênção está perto de você. Bênção a tua bênção está perto de você. A tua bênção está perto de você. Cola bashakara bababa. Le mashakara bakora bashi. Roca ya mama mashakara ba. Aleluia. Jesus. A tua bênção está perto de você. Mas você precisa da revelação da palavra. 2016 é para você. 2016 nunca vai te escapar. 2016 você não vai morrer. 2016 você nunca vai reprovar. Porque a bênção está bem perto de você. Aleluia.
Ouça, povo de Deus. La parole de Dieu. A palavra de Deus. Essa é a cola mai. Ela é como a água. La parole de Dieu. A palavra de Deus. Essa é a cola mai. Ela é como a água. Muito nisto. Todo mundo. Essa é a posta mai. Todos nós precisamos da água. Essa é a presidente. Pode ser o presidente. Essa é a soginani. Pode ser qualquer pessoa. Essa é a posta mai. Sempre nós precisamos da água. Mai. Mas a água. Essa é um mistério. Ela é um mistério. Mai. A água. Essa parole. É a palavra. Mai. A água. E a Bíblia se sinto usar. Ela conhece todos nós do jeito que estamos aqui detalhadamente. Mai e a Bíblia. A água conhece cada um de nós. Porque também eu sou colaga. Porque quando você entra no teu banheiro para tomar banho, eu sou colaga mai. Você usa água. Mai até lá caiu. E a água ela fica aí te olhando. Mai e a Bíblia. Ela te conhece. Aleluia. Amém. Mãe aí bio. A água te conhece. Só usar a tatuagem. Se você tem uma tatuagem aqui, aí é bio. Ela sabe. Só usar a malada aí. Se você tem uma enfermidade lá dentro, ela sabe. Mãe aí bio. A água sabe. Mas nenhum dia. Mãe aluba macabunayo. Nenhum dia ela vai divulgar os teus segredos. Mukolomokote. Nenhum dia. Mãe, a água vai divulgar os segredos do teu corpo. Porque a água é a palavra de Deus. Você precisa da palavra de Deus. Nenhum dia. Eu já ouvi a água. A água fazendo uma queixa. Nunca ouvi. Mas ela conhece muitas coisas. Não isso. Diga amém. Amém. Diga amém. Amém. Tinha besoin de la parole de Dieu. Você precisa da palavra de Deus. La parole de Dieu. A palavra de Deus. Se, côté, se ela entrar, et peut sa vie. Ela dá vida. La parole de Dieu. A palavra de Deus. Ela anda rabatou partout. Ela segue as pessoas em qualquer lugar. Até se confie. Mesmo se você morrer, la parole de Dieu. A palavra de Deus. La capacité. Ela tem capacidade de seguir você até lá na região mortuária. Diga amém. Amém. A Bíblia diz, Lázaro foi morto, mais la parole de Dieu, mas a palavra de Deus, qui est Jesus Christ, que é Jesus Cristo, ela andia tira tombo, seguiu ele até no túmulo. Et la Bible dit, e a Bíblia diz, Jesus comme la parole, Jesus Cristo sendo a palavra, a comme il passa tombo, ele chegando aí no túmulo, ele diz, Lázaro, sai, Lázaro, sai. 2016. Você vai sair. Osobima. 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 Você vai sair. Em nome de Jesus. Ouça, povo de Deus. Você sabe por quê? Deus permitiu para que você entrasse nesse ano? Porque você está no plano dele. O teu destino é muito maior. Em relação ao ano 2016. Você não vai morrer. Diga amém. Amém. A palavra de Deus. Ela, capacidade. Ela tem capacidade. De criar. A Bíblia diz. Um dia. Nzambe, Deus. Ele se encontrou com Ezequiel. Ele disse para ele. Ele disse para ele. Você. Do jeito que você está vendo. Será que esses ossos podem reviver? Ezequiel respondeu. Ele respondeu. Deus. Tu sabes. Por quê? Porque Parce que au commencement, porque no princípio était la parole, era o verbo et la parole, e a palavra était avec Dieu, estava com Deus et la parole était e a palavra era Deus et la Bible dit, e a Bíblia diz Ezequiel diz yo, Deus só tu que sabe et la Bible dit, e a Bíblia diz alubi, liuba, Deus só falou uma só palavra alubi, fils de l'homme, ele diz filho do homem profetiza para os ossos oh sharababa aleluia. Lelon, nous voulons prophétiser. Hoje, você. Nous voulons prophétiser. Queremos profetizar. Nous voulons déclarer. Nós queremos fazer declarações. À cause de la parole por de Dieu. Causa da palavra de Deus. Eu peço a vida. E vai dar vida. Diga amém. Amém. Diga amém. Amém. Diga amém. Amém. Jesus, coraba, chakaraba. La Bible dit, a Bíblia diz, à cause de la parole de por Dieu, causa da palavra de Deus, Ezequiel, Ezequiel a prophétisé, ele profetizou la miqua, sobre os ossos, miqua é, si le os ossos que já foram desaparecer. Deus é muito grande. Deus é capaz. É capaz. Nzambe, Deus a controlar o sistema, ele controla o sistema do mundo.
Deus controla todo o sistema do mundo. Deus controla todos os sistemas do mundo. E a Bíblia diz, por causa da palavra de Deus, a Bíblia diz que os ossos secos, espalhados, Deus localizou os rins, nervos, tendões. Não sabemos onde que isso saiu. E a Bíblia diz que de repente os ossos começaram a se juntar. Os ossos começaram a fazer a formação. Os ossos teve vida. Porque a palavra de Deus ela é poderosa. A palavra de Deus ela é poderosa. A palavra de Deus ela é poderosa. A palavra de Deus é poderosa. Você precisa da palavra de Deus. Você precisa da palavra de Deus. Para a tua geração. Para a tua família. Para o teu casamento. Para a tua empresa. Você precisa da palavra. Ouça, povo de Deus. Outras pessoas. Outras pessoas me chamam jovem. Ou moço, vem. Jovem. Eu, às vezes eu fico lá olhando para eles. Mas eles desconhecem o mistério. Se eu falar que eu daqui a pouco vou completar 50 anos, muitos ficam aí admirando. Meu Deus, que isso? 50 anos? Você, 50 anos? Eu falo, sim, 50 anos. Mas você nem parece. Eu falo para eles que eu tenho um segredo. Eu falo que eu tenho um segredo. Mas o meu segredo é a palavra de Deus. Mas hoje, eu vou te dar o meu segredo. Vou passar para você. O segredo que faz com que eu permanecesse com essa estatura de jovem. Porque a Bíblia diz. A palavra de Deus ela é um mistério. Desde o tempo passado, Noé, eles permaneceram muitos anos. Mas no nosso tempo, por causa da palavra, nós podemos ainda viver mais tempo. Mas hoje eu vou passar para você o meu segredo. Já estou no final. Eu vou te passar aqui o meu segredo. Porque esse segredo vai impactar a sua vida. O segredo que eu vou te passar hoje vai mudar a tua forma de perceber o segredo. Quem quer ouvir o meu segredo? Mas por favor, não conta para ninguém. Não conta para ninguém. Amém. Amém. Vamos lendo em João. João capítulo de número 8. Versículo 51. Shakarabakorabashi. Jesus. João capítulo 8, versículo 51. João 8, 51. Lo shakarabakorabashi kedebe. Le shakaraba. Jesus, thank you. Tanga. Em verdade vos digo que, se alguém guardar a minha palavra, nunca verá a morte. Aleluia. Será que você pode aplaudir fortissimamente para a honra e glória do nosso Senhor? Oh, Jesus. Aleluia. Jesus. Jesus. Tangle-me, seu papá. Vamos lendo. Yes, tangle. De novo? João 8, 51. Em verdade vos digo que, se alguém guardar a minha palavra, nunca verá a morte. Diga amém. Amém. Diga amém. Amém. Oh, I come before God to tell you, today is your day. Today is your day. Anglais habité. O tradutor não fala inglês. Fluentemente não. Écoutez, ouça, povo de Deus. La Bible dit, a Bíblia diz. En fait,
Em verdade, vos digo. C'est lui qui gardera ma parole. Quem guardará a minha palavra? Quem guardará ma parole? Quem guardará a minha palavra? Il ne verra jamais la mort. Nunca verá a morte. Il ne verra jamais la mort. Nunca verá a morte. Parce que la mort. Porque a morte. É bangara. Ela fica com medo da palavra. Malade, é bangara parole. A enfermidade fica com medo da palavra. Crise da Brasil, é bangara parole. A crise aqui no Brasil fica com medo da palavra. Porque lá no céu nunca haverá crise. C'est lui qui gardera ma parole. Quem guardará minha palavra? Il ne verra jamais la mort. Ela nunca verá a morte. Pastor. Pastor. Na passei na guerra. Eu passei por várias guerras. Na guerra, Macassi. Guerras lá na África. Na bamine, na bamine. Eu até pisei nas minas. Mas... Mas eu cheguei lá. Nanyatamine. Eu quis pisar onde tinha minas. Os soldados começaram a gritar. Acabou para ele. Eu estava procurando onde pisar. Onde colocar o pé. Mas eu lembrei da palavra de Deus. Eu falei, Deus. Deus me chamou com 16 anos. Deus. Que a palavra de Deus. Eu pisei na mina. Na domina ngô. Eu dominei a mina. A causa da palavra. Por causa da palavra. Escuta, Bíblia, ouça, povo de Deus. Se quem guardará minha palavra? Se quem guardará minha palavra? Ele não verá jamais a morte. Ele nunca verá a morte. Na guerra. Na guerra. Guerra. Je vi. Eu vi na guerra. Batubazo kufa. As pessoas morrendo. De milhões de pessoas. Muitas pessoas. Se que bala é ao. Se a bala chegar até aqui. Exoleca. Vai passar. Passa ao lado. As pessoas que estavam aí atrás de mim morriam. As balas passavam assim. As pessoas atrás de mim morriam. Se a bala chegar aqui, vai mudar de direção. E os soldados não entendiam. Eles chegaram com uma arma muito forte. Eles me bateram aqui na cabeça. Mas não aconteceu nada. Mas disseram, que é isso? Os pastores que estavam comigo, todos acabaram por morrer. Eu estava andando em cima de pessoas. As pessoas mortas. As balas passavam assim de lado. Por causa da palavra de Deus. Oh, Shalaba, Jesus! La parole de Dieu est puissante. A palavra de Deus ela é poderosa. La parole de Dieu est puissante. A palavra de Deus ela é poderosa. Mais, depende na yo. Tudo depende de você. La consideração de la parole de a Dieu. Consideração da palavra. Aimer la parole de Dieu. Ama a palavra. Écoutez, peuple de Dieu. Ouça, povo de Deus. Ce qui gardera ma parole. Quem guardará minha palavra? Il ne verra jamais la mort. Ele nunca verá a morte. Mais, la Bible dit, mas a Bíblia diz. Il faut aimer la parole de Dieu. Temos que amar a palavra. E Deus falou a Josué. Pour la réussite na yo. Para o teu êxito. Você precisa da palavra. E, mon secret, e o meu segredo? Je dors avec la parole de eu Dieu. Dormo com a palavra de Deus. Je dors avec la parole de eu Dieu. Dormo com a palavra je de Deus. Avec la parole de eu Dieu. Dormo com a palavra la de Deus. De Dieu. A palavra de Deus. Chaque jour. Eu todos os dias. La parole de Dieu. A palavra de Deus. La parole de Dieu. A palavra de Deus. La parole de Dieu. A palavra de Deus. Parce que tout passera. Porque tudo passará. Mais la parole de Dieu mas a palavra jamais. De Deus nunca passará. Jamais. Ela nunca jamais. Passará. Nunca passará. Jamais. Nunca passará. Oh, Jesus. Obrigado, Jesus. Obrigado. Obrigado, Jesus. Tinha besoin de la parole de Dieu. Você precisa da palavra de Deus. Dorme avec la parole de Dieu. Dorma com ela. Mais lelo. Mas hoje. As pessoas não têm caminhado com a palavra de Deus. As pessoas só tragam a Bíblia só no dia do culto. Você precisa de milagres. Como que você vai alcançar o milagre? Porque o milagre está dentro da palavra. A bênção está aqui. Aleluia. Um dia um pastor me perguntou, profeta, por que o profeta não usa iPad? Eu falei para ele. iPad. Para mim eu não gosto. Porque dentro do iPad tem muitos aplicativos. Se você quiser ler a Bíblia, de repente vai entrar uma mensagem no Zap. Em vez de você ler, você vai querer abrir ainda a mensagem.
Lo shakara baba baba. Aleluia, Jesus. Se você quiser fazer a leitura da Bíblia com iPad, eu vou ver ainda uma foto postada lá no Face. Mas essa Bíblia aqui não tem nenhum aplicativo aqui. Se você entrar, você vai entrar em contato com Deus. Você vai entrar em contato com Deus. Não tem nenhum aplicativo aqui. É a palavra de Deus. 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 Nos colocamos em pé. Nós vamos prier. Queremos orar. Lo shakara baba. Le kamakora ba shakara baba. Labo sandara bo. Shikara ba koraba shekere. Shikara ba ra ba ra. Ye kamakora ba shakara ba. Boro boro. Ro kamaba ba shakara ba. Tu as besoin de la parole de Dieu. Você precisa da palavra de Deus. O pastor. Ba pasteur. Os pastores. Na tambo na mukili mobimba. Eu andei no mundo inteiro. O avivamento que está aqui no Brasil, eu nunca vi em nenhum lugar. Deus falou comigo o seguinte. Deus falou comigo para conversar com o povo brasileiro. Precisamente aqui nessa igreja. Aqui nessa igreja. Aqui na Advec. Avivamento. O avivamento que está aqui. Que vai se expandir no mundo inteiro. Escute, povo de Deus. Ouça, povo de Deus. Talvez você não sabe. O amor do povo brasileiro. O brasileiro, ele é muito amoroso. E os braços sempre abertos. Um povo acolhedor. Eu resido no Europa, eu estou residindo lá há 20 anos. Mas desde que eu estou aqui no Brasil, eu nunca vi um povo igual ao povo brasileiro. E Deus falou comigo. O avivamento que está aqui. É que na África, ele vai se espalhar na África. Na América, e no mundo inteiro. É por isso que eu falei, Deus. Eu sou um canal. Para levar o povo brasileiro na África. Para trazer o avivamento. Porque a África precisa de vocês. Diga amém forte. Amém. Diga amém forte. Amém. Vocês são um povo abençoado. Vocês são um povo abençoado. E que Deus abençoe ricamente. Que Deus abençoe ricamente. E que Deus possa trazer a paz nesse país. E Deus falou comigo algo. Para o nosso pastor Silas Malafaia. Deus falou comigo. Ele é a boca do Brasil. Ele é um canal. Deus vai abençoar muito a vida dele. E através dele, o evangelho vai alcançar vidas, povos e nações. Queremos orar. Como Isaac. Para ti, eu venci.
Eu preciso de ti, Senhor. Eu preciso de ti, oh Pai. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com a minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade, quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim. Aleluia. Como Zaqueu, eu quero subir bem mais alto que eu puder. Só pra te ver, olhar para ti, oh, oh, e chamar sua atenção para mim. Eu preciso de ti, Senhor. Eu preciso de ti, oh Pai. Sou pequeno demais, me dá a tua paz, largo tudo pra te seguir. Oh, oh, oh. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com a minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade, quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim, entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com a minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade, quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim. Xarabacoraba, xarababa, leca, macoraba, xacarabababa. Aleluia, Luka. Aleluia, Shabu. Aleluia, Shikaraba, oh, Yababa, Baba, aleluia. Me ensina a ter santidade, quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim. O xaraba coraba xabu lima coraba xacara bababa. Oh, Yamakuraba Shikerebe, Leka Makuraba Shakaraba, Yeka Baba Koraba Shakaraba, Yeka Makuraba Shakaraba, oh Seigneur, merci, alléluia, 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 alléluia. Nous voulons prier. Queremos orar. Segura o irmão que está à sua esquerda, à sua direita. Porque a unção da palavra é muito forte na noite. Hoje é o teu dia. Não perca essa oportunidade.
É um dia que Deus quer te localizar. Deus quer te visitar. A sua casa. A sua empresa. Os teus filhos. O teu casamento. E a sua casa. Seigneur Jésus, merci. Senhor Jesus, obrigado. Pour la journée glorieuse. Pelo dia glorioso. Hoje aqui na posta olobe la pepe na yo. O Senhor quis falar com seu povo. Yo lobe tira que maloba pepe que isso aqui. A Bíblia diz que tu envia a palavra e a palavra sarou o povo. Que cette parole. Que essa palavra. E peça vida. Possa dar vida. Cette parole. Que essa palavra. E mesmo a destinar para tu. Que traga o destino de muitos. Na pepe na yo. Do teu povo. Colo merci. Pai, obrigado. Por uma surpresa. Pelas surpresas. Na 2016 hoje. Neste ano. Na people hoje. Neste povo. Na igreja hoje. E nessa igreja. Na bastal na eu. E nos teus servos. Pena para abençoar Silas Malafaia. E no nosso pai Silas Malafaia. Também merci. Deus, obrigado. Por a graça. Pela graça. Por a favor. Pelo favor. Por a miracle. Pelo milagre. Por a amor. Pelo amor. Por a paz. Pela paz. Também merci. Deus, obrigado. Monisa como na eu. Manifesta o seu santo nome. Butali le pamboama. A noite de hoje seja abençoada. Ba o ba aquilo ba problema agora aqui. Os que vieram com problema que voltam com a paz. Porque és um Deus de milagre. Eu profetizo. Sendo profeta de Deus. Os que tinham problemas que alcancem soluções em nome de Jesus Cristo. Os irmãos que estão nos hospitais que sejam curados em nome de Jesus. As pessoas que estão nas prisões que sejam libertas em nome de Jesus Cristo. As pessoas que estão longe de você que se arrependem em nome de Jesus Cristo. E nós pedimos o avivamento espiritual nessa igreja em nome de Jesus Cristo. E que o céu se abre para abençoar o povo que está aqui em nome de Jesus Cristo. Obrigado, Senhor Jesus. Amém. Amém. Obrigado. Glória a Deus, você foi abençoado por essa palavra? Você vai sair daqui debaixo da palavra, sabe por quê? Porque você é aquilo que a palavra diz que você é. Você tem aquilo que a palavra diz que você tem. Você pode aquilo que a palavra diz que você pode. E você vai aonde a palavra diz que você vai, amém? Glória a Deus. Amados, olha, o material está lá. Aqui os DVDs com as cruzadas, as ministrações. O livro Sete Segredos do Casamento está ali disponível. Você adquirindo, você vai abençoar os projetos missionários do nosso pastor, do nosso pregador, reverendo Samuel. E está ali na saída, você pode adquirir. Também hoje nós estamos aqui com o irmão pastor Péricles, né, que toca sua gaita. Não foi possível ouvi-lo hoje. Mas ele trouxe também o material, né, pastor? Tem lá uns CDs, né, de hinos tocados na gaita, instrumental. Se você quiser adquirir na saída, puder abençoar também o ministério do nosso irmão, você pode fazer isso lá na saída. Amém, amados? Amém. Glória a Deus. Que o Senhor te abençoe, que o Senhor te guarde, que o Senhor te leve em paz ao teu lar, que o Senhor te dê uma noite de paz, descanso, de um sono restaurador, que amanhã seja um dia de notícias boas, de portas abertas, de milagres, que o sobrenatural, o extraordinário de Deus, a surpresa de Deus, venha sobre a tua casa, sobre a tua vida, sobre a tua família, sobre o teu ministério, sobre os teus sonhos, sobre o teu trabalho, sobre a tua vida profissional, e que a graça do Senhor Jesus Cristo, o grande amor de Deus, e as consolações do Espírito Santo, sejam sobre todos e todos. Dizem amém e amém, que Deus te abençoe, vá em paz, tenha uma boa noite. O tempo da visitação. Écoutez, peuple de Dieu. Escuta, povo de Deus. A Bíblia diz: L'éternel des armées. O interno dos exércitos. Ele é o dono do tempo. Já tinha muito dor. Talvez você no teu coração tenha feridas. Mas hoje é dia da consolação. Estou aqui para Deus. Neste manhã, lelo na tongo. Você vai ser de jungon. Você io o kozwa mapasa. Onode! Onode!
Embora que te roubaram hoje a mulher, a tua esposa vai ficar livre. Embora que perdesse dinheiro, mas hoje você vai receber todo o dinheiro.